Muita vida, com momentos de tristeza, com momentos de felicidade, com momentos de dor, obviamente, onde recordamos antigos amigos, conhecidos, alguns familiares, dirigentes que passaram pelo grupo de Cassor Ria Campos Melo, e com toda a certeza que recordamos deles como água, e hoje, neste momento solene, devemos recordá-los, trazê-los à luz da nossa presença, e homenagear aqueles que, direto ou indiretamente, de uma forma voluntária e árdua, lutaram pela causa do associativismo e, em particular, pela grupo de educação de Cria Campos Melo. Homenageemos-los neste momento e recordemos, partilhando com eles, este momento de aniversário do Campos Melo, que com certeza seria um momento de satisfação deles, de forma que nós os possamos homenagear e que este recordar dos nossos queridos falecidos que seja um ânimo e um incentivo para que todos nós possamos dar continuidade ao associativismo, em particular ao grupo de educação de Cria Campos Melo. Recordemos e rezemos à nossa maneira e se é verdade que teremos que neste momento homenagear todos os nossos conhecidos, falecidos, dirigentes e sócios do Campos Melo, não podemos, obviamente, deixar de lembrar e homenagear aqueles que foram responsáveis para que em 1941 o Campos Melo pudesse nascer e ser aquele que hoje é. Como tal, homenageemos e guardemos também um minuto de silêncio em memória da família Campos Melo. E a todos que nos acompanhassem, até que nos presente a direção ao Grupo de Educação de Campos Melo, onde irá ser inaugurada portanto, uma sala do qual foram feitas as obras de remodelação e que possamos também ter um pequeno pôr de obra. Acompanhe-nos, por favor.